cobre tem de abstração, uma ideia visual na sua absoluta concepção. A imagem pobre é uma bastarda ilícita de quinta geração de uma imagem original. Sua genealogia é duvidosa, seus nomes de arquivo deliberadamente com erros de grafia. Com frequência, desafia a ideia de patrimônio, cultura nacional ou mesmo direito autoral. É transmitida como um joguete, uma falsidade, um anexo ou um lembrete de sua forma visual original. Ela zomba das promessas de uma tecnologia digital. Não apenas é frequentemente degradada ao ponto de ser apenas um borrão apressado, que causa até a dúvida se pode classificá-la como imagem de fato. Apenas a tecnologia digital poderia produzir uma imagem dilapidada assim. A imagem pobre é uma cópia em movimento. Sua qualidade é ruim, sua resolução abaixo do padrão. Conforme acelera, se deteriora. É um fantasma de uma imagem, uma prévia, uma thumbnail, uma ideia errante, uma imagem itinerante distribuída gratuitamente, remexida pelas conexões lentas do digital, comprimida, reproduzida, cortada e remixada, assim como copiada e colada em outros canais de distribuição. As imagens pobres são um rasgo na tela contemporânea, os restos da produção audiovisual, o lixo que aparece dos dejetos da economia digital. Elas são testadas diante do violento deslocamento, das transferências, das imagens fora de lugar, sua aceleração e circulação dentro dos ciclos viciosos do capitalismo audiovisual. Imagens pobres são arrastadas ao redor do globo como commodities, como presentes ou recompensas. Elas espalham prazer ou ameaças, teoria da conspiração ou bootlegs, resistência ou reacionarismo. Imagens pobres mostram o raro, o óbvio e o inacreditável, isso se nós consigamos ainda decifrá-las. A resolução foi fetichizada como se a falta dela demonstrasse uma castração do autor. A condição das imagens fala não apenas com suas incontáveis transferências e reformatações, mas também com as incontáveis pessoas que se importam o suficiente para convertê-las de novo e de novo, com legendas, reedições e novas formas de distribuição. Swear to me that nothing will happen. I have to truly believe that. Título do filme: ninguém assistirá ao formidável enterro da tua última quimera. Somente em gratidão, aquela pantera foi a tua companheira inseparável. Como é possível ter acesso a algo cujo projeto é o esquecimento?
Carlos Rechambar dizia ser pela pirataria, o que chamava de compartilhamento de conhecimento, porque a saída econômica é inviável. O cinema brasileiro existe pelo milagre. Artigo 13. Nos programas de que constar filme estrangeiro de longa-metragem, será estabelecida a inclusão de filme nacional de curta-metragem, de natureza cultural, técnica, científica ou informativa, além de exibição de jornal cinematográfico, segundo normas a serem expedidas pelo órgão a ser criado na forma do artigo 2º. Parágrafo único. Para os efeitos desse artigo, o órgão a ser criado na forma do artigo 2º estabelecerá a definição do filme nacional de curta-metragem. Essa lei data de 1975 e ainda existe. O circuito comercial de cinema brasileiro ainda teria que obedecer essa lei, mas ela não é regulamentada. Não existe quem fiscalize, não tem dinheiro sendo perdido, não interessa. Para quem é hegemônico e exibe, não cumprir essa lei vale a pena. Para criar um cinema que responda quase de imediato às condições sociais e políticas do país, parece necessário que a burocracia de criação seja diminuída. Um cinema pulsante e com urgência, que seja viável, que encontre espaço na luta contra as hegemonias comerciais, nacionais e principalmente estrangeiros. Perdemos o acesso a filmes demais nessa indecisão. Aqui o cinema de momento precisa existir. É difícil reunir as condições coletivas para a criação quando é preciso sobreviver trabalhando nessa área. O cinema experimental não existe no presente se não é exibido. No Brasil, o curto é o cinema possível. Reunir pessoas para criar por muito tempo é cada vez mais difícil. É fundamental que o curta não seja rechaçado, considerado menor por razões econômicas ou pela cinefilia enquanto colecionismo. Nos anos 70 já era assim, e hoje não parece ter mudado. Cavaca! A turma é mesmo da fuvaca! Vasco! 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 Eu, mesmo no tempo de ler a entrevista e depois de comentar e tudo, evidentemente que eu sinto uma série de incoerências na minha vida, mas que, inclusive, eu acho que eu tenho a impressão que eu tenho mais consciência. Eu resolvi, assim, quase que, inclusive, aceitar minha ambiguidade. O Museu Nacional dispõe de uma biblioteca de cerca de 150 mil volumes para atender ao público e, principalmente, aos pesquisadores. E, dessa maneira, o Museu Nacional, secular instituição, por onde passaram as mais notáveis figuras e cientistas brasileiros e estrangeiros, prossegue na sua atividade silenciosa e ininterrupta em benefício do progresso da ciência e do desenvolvimento do Brasil. O cinema experimental pede anistia! O cinema experimental também quer ocupar espaço. Os filmes não chegaram ao público? Não. Continua numa cortina de silêncio? É claro, mas a Bel Air é o vento que sopra de uma pátria cinematográfica futura. Otelo, se você sabe que você sempre me foi um prazer estar com você. Tá, e eu te agradeço imensamente. O que eu não entendo é suas loucuras hoje, porque futuramente, claro, eles vão entender. Bem, esse é o último filme, Bel Air. Chama-se... É o trailer do filme Viola Chinesa.
não é por sua potência, e sim pelo seu alcance. Algumas imagens experimentais são mais lembradas que outras. Okay.